Pessoal, tudo bem? Hoje eu vou estar ensinando essa florzinha. Olha que lindeza de flor. Bem facinha de fazer, tá? Olha que linda. Então, os materiais que a gente vai utilizar para fazer essa flor são restinhos de duduna verde mesclado e esse rosa aqui mesclado muito lindo. E a cor dele é 9284. E nós vamos estar utilizando a agulha número 3 e tesoura para o arremate e uma pérola para colocar no meio. Eu vou pegar uma que cola para colar. E a nossa a cola de silicone, eu uso essa aqui, ó. Muito boa essa cola para colar pérola. E eu coloco também nos arremates. Aqui atrás eu coloco nos arremates, ela é muito boa. Então vamos ao passo a passo. O fio rosa, vamos dar a laçada, vamos fazer o nosso anel mágico. Aí eu coloco assim, faço assim. Aí eu pego o de trás, puxo da frente, faço assim. Suba uma, duas, três correntinhas que me vale como ponto alto, e aqui dentro a gente vai fazer no total, contando com as correntinhas que subimos agora, 12 pontos altos. Essa flor vai ter 12, vai ter 6 pétalas. Se você quiser fazer ela maior, para ela ficar mais grandinha, você coloca 16 pontos altos para ficar com 8 pétalas, tá? Mas eu vou fazer de 6 para tá aplicando em tapetes. Tapete, dá para aplicar em puxa-saco, onde você quiser, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí você vem aqui, ó, pega a perninha e puxa. Esse fio rosa também é duna, tá, gente? Ó, daí você vem na terceira aqui, ó, e fecha com ponto baixíssimo. Suba um, dois, três. Pule um ponto, vem no próximo e prende com ponto baixo, formando uma argolinha. Um, dois, três. Pule um ponto, vem no próximo, prende com ponto baixo. Um, dois, três, pulo o próximo. Nós temos que ter no total 6 argolinhas, ó. Pula e no próximo, prende com ponto baixo. Ó, 6 argolinhas no total. Dois, três, pule um e prenda o ponto baixíssimo no último, ficando com um, dois, três, quatro, cinco, seis argolinhas. Você vem na primeira argolinha aqui, ó, entra nela, faz um ponto baixo, suba duas correntinhas, e aqui dentro você faz mais quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro, duas correntinhas e no mesmo lugar prende com ponto baixo, formando a primeira pétala. Vem para a próxima argolinha, faz um ponto baixo, duas correntinhas. Laça aqui dentro, quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Duas correntinhas no mesmo lugar, prende com ponto baixo. Na outra argolinha, faça a mesma coisa até fazer as 6 argolinhas. Agora faz quatro pontos alto, dois, três
e 4. Duas correntinhas e prendo com ponto baixo. Faça assim até o final. 6 pétalas. Agora você dá uma puxadinha no fio. Vem aqui, ó, na alcinha de outro aqui, ó, no ponto baixo. Pega essa alcinha aqui e puxa ela lá para trás. Puxa ela para trás e faz um ponto baixo. Faz 1, 2, 3, 4, 5. Vem nessa alcinha aqui, ó, nesse pontinho baixo aqui, ó, das duas perninhas. Entra e faz, prende com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vem na outra aqui, ó. Tá vendo? E prende com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vem na próxima perninha aqui, ó. Ó. E prenda com ponto baixo. Faça assim até o final, ó. Tem que fazer 6, 2, 3, 4, 5. Vou fazer mais ligeirinho aqui. Tem que fazer 6 alcinhas. Dois, três, quatro, cinco. Dois, três, quatro, cinco. E vem na última aqui, ó. Perninha, faça um ponto baixíssimo. Fazendo as 6 alcinhas. Agora a gente vai fazer essa segunda pétala aqui atrás. Entra aqui numa alcinha, façam um ponto baixo, suba uma, duas correntinhas, laça, vem aqui dentro e vão fazer 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Duas correntinhas, vem no mesmo lugar, prendo ponto baixo. Vem na próxima alça, faz um ponto baixo. Duas correntinhas e aqui dentro, 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Duas correntinhas e prendo com ponto baixo. Ela vai ficando assim, ó. Então, dê a volta inteira fazendo 6 pontos alto. Não esquece de prender aqui, ó. No começo, fazer duas correntinhas, opa, pra subir. Aí, faz 6 pontos alto, duas correntinhas e prenda com um ponto baixo, tá bom? Faz a volta inteira que eu vou mostrando a outra alcinha. Fiz mais 6 alcinhas, olha que bonitinha. Puxa um pouco o fio, vamos fazer a mesma coisa. Vem no ponto baixo aqui, ó. Pega a perninha aqui desse aqui, ó, e leva ele lá para trás, ó. E prenda com ponto baixo. Ele fica lá para trás, ó. Olha que lindo. Aí vamos fazer agora. 1, 2, 3, 4 alcinha. 4 não, 5. Vem aqui de novo, nessas duas perninhas aqui, ó. E prenda com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vem na perninha aqui, ó. Dá pra ver bem aquelas duas perninhas, né? E prenda com ponto baixo. Que agora, nós vamos fazer a argolinha pra folha.
Tá. Vem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. É bem rapidinho de fazer, vocês vão gostar. Com fio Duna fica muito lindo, porque ele tem um brilho, né? Dois, três, quatro, cinco. E ele é macio de fazer flor. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui no último e prenda com ponto baixíssimo. E dá um mouse, faz uma correntinha e arremata seu fio. Pronto. Florzinha tá pronta. Agora a gente vai fazer a parte da folha, tá? Arremata seu fio aqui, tá? E eu volto para nós fazer a folhinha. Eu gosto de dar um nozinho em todos os meus trabalhos, eu dou um nozinho para garantir, tá? Ó. Sempre gosto de dar um nozinho inicial no tapete, no que eu faço. Então agora a gente vai prende com ponto baixo, qualquer alcinha, faz um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui no mesmo lugar, prendo com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntinha, vem no mesmo lugar, já vai arrematando o fio, prendo com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Prendo com ponto baixo. Faço duas correntinhas, uma, duas. Vem na próxima alcinha e prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Prendo no mesmo lugar com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No mesmo lugar, prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco. No mesmo lugar, prendo com ponto baixo. Elas vão ficando assim, né? Todo mundo já conhece essa folhinha, né? Olha que bonitinha que ela é. Uma, duas. Porque às vezes, para aplicação de tapete, se você não quer fazer muitas folhas, que é demoradinho, faz essa aqui que tá ótimo. Eu sempre faço assim, às vezes, tô fazendo assim agora, porque é mais rápido. Vem no próximo, fecha duas correntinhas, vem no próximo e prende, próximo e prende com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vai fazendo em todas as alcinhas, tá? Cinco ponto, cinco correntinhas, prende com ponto baixo. Oito correntinhas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Prende com ponto baixo. E mais cinco correntinhas. Dois, três, quatro, cinco. Prende com ponto baixo. E faça duas correntinhas de separação. Vem na próxima argolinha e prendo com ponto baixo. E ali começa tudo de novo. Qualquer coisa, volta um pouco o vídeo. Faça a volta inteira. Cola a sua pérola que eu volto com o resultado final. E arremato os fios. Assim, resultado final. Olha que linda, gente. Maravilhosa, né? Para estar fazendo aplicação em tapete, em qualquer coisa que você fizer. Galão d'água, né? Liquidificador, ó. Fica muito linda. Muito charmosinha. Essa cor é linda, né? Delicada mesmo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da videoaula. Foi bem rapidinha. Uma gracinha de fazer. Espero que vocês gostem e façam, tá? Se vocês fizerem aí, mostra para mim que eu vou ficar muito feliz, tá bom? E quem não é inscrito, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber as notificações, os vídeos, meus trabalhos que eu vou postando. E deixa seu like e um comentário aí se gostou dessa florzinha, tá bom? Um Deus abençoe a cada um de vocês e um abraço.